Meu Deus. Eu tô me salvando a mensagem. Aí, você foi no médico? Fui. O que é que você tinha? Rinite. Ele falou pra mim dormir com porta aberta, que era pra melhorar o clima. Você seguiu as recomendações? Segui. Sumiu os sintomas? Sumiu não, senhora. Sumiu foi um computador, a televisão, até a caixa de som sumiu. Nonsense! Abracadabra!